Fala pessoal, tudo bem com vocês? Nilson Master Drive da Escandinávia Veículos. E aí pessoal, como é que vocês estão? Ó, seguinte, não para de chegar veículo. E chegou um veículo aqui que eu quero muito mostrar para vocês. Olha aí, que show! 65 anos. Esse caminhão é muito bonito. Olha que lindo. Essa cor ficou demais, essas rodas pretas. Olha o tanto que ficou show. Carenagem lateral aqui, os paralamas pintados na cor do veículo. Black piano essas rodas. Vem com alguns equipamentos bem bacana. Climatizador de fábrica, um multimídia top. Saída de escape aqui pro lado esquerdo. Olha essa frente pintada de black piano com os detalhes laranja. Farol no meio da grade, farol no teto. Os retrovisores pintados. Aliás, é o pacote nível 3, né? Retrovisor, paralama, os paralama traseiro. Vamos dar uma olhadinha nele por dentro. Ó, climatizador, o multimídia do top, tela de 7, painel prime. Esse é um 6x2 com retarder. 6x2 com retarder é demais, hein, pessoal? Engatar aí um baú, um LS com retarder, você tá doido, é vida. É outro nível de condução. Geladeira. Show de bola esse caminhão, né, pessoal? Eu tava doido pra mostrar essa máquina aqui pra vocês. E chegou alguns outros ali. Vamos dar uma ida lá, vou mostrar pra vocês. Que cores bonitas de alguns caminhões que chegou. Então aqui, ó. A gente liga a chave, espera aí. O painel lê o sistema e dá a partida. Tá com 2% de combustível. Chega no limite. Tacógrafo digital. Vou manobrar ele aqui. Ah, olha esse som, ele vem com os alto-falantes aqui no cantinho aqui, de saída de voz. Esse aqui é o nosso espaço que nós temos aqui no fundo da empresa, da Escandinávia, que o pessoal usa para desengatar algumas carretas maiores, né? Uns 9 eixos aí. Pra dar manutenção, às vezes só no cavalo, fica mais fácil. Olha esse verdureiro aqui, parceiro. Que cor linda, laranjada, olha. Esse é o Blaze Orange. Blaze Orange. É um laranja, né? Muito bonito. Ficou aí, é um automóvel, viu? Deve ser um 360 ainda. Com certeza é um 360. Vamos dar uma olhadinha ali. Rapaz, é um 360, hein? Olha que lindo! Nossa, muito bonito. É, pessoal, aproveitar aí, ó, e mandar um abraço pro nosso amigo e companheiro de profissão, o Samuel Mundim. Ele tem um canal no YouTube aí também, e os vídeos dele é top, hein? Bastante especificação, ele fala bastante dos veículos, forma de condução correta, é o cara. Depois vocês dão uma olhadinha lá, visitem ele lá, o canal dele também. Samuel Mundim é o cara. Olha esse verde, pessoal. Vou até descer aqui para mostrar ele.
Os veículos estão chegando, olha quanto quantidade de veículo que está chegando. Esse azul é muito bonito também. Vou colocar esse aqui. Neutro primeiro, depois freio de mão. Esse aqui é muito chique, viu? Vamos dar uma olhada aqui. Olha esse verde, pessoal. É, o sol vai atrapalhar nós, hein? Olha que verde lindo. Tem um azul lá também. Show de bola. Vou fazer um vídeo depois aqui com esse verde também. E tá postando aí pra vocês dar uma olhada. Pessoal, é isso aí. Eu queria mostrar pra vocês essas máquinas chegando. Depois vocês visitem lá o site do Samuel também, que ele deve ter chegando bastante veículo lá na unidade de Ribeirão Preto, Escandinávia. Fiquem com Deus, a gente vai se falando. Um abraço a todos.